O trailer do live action de Dumbo já lançou e já me fez chorar em todas as vezes que eu assisti. Finalmente começou a ser gravado o primeiro live action de Turma da Mônica. Turma da Mônica Laços. Turma da Mônica Jovem ainda vai acontecer? Tudo isso hoje no Globo Repórter. Plim, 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 plim. E aí, galerinha que está assistindo meu vídeo nesse momento, eu sou a Amanda. Então é isso, cara, o trailer de Dumbo mal lançou e já me fez chorar em todas as vezes que eu assisti. Baby, don't you cry. Cara, é aquela música que já começa no filme, não tem como você não derramar uma lágrima naquilo se você é fã da Disney, cara, sério. Eu chorei umas 3 vezes que eu assisti o trailer, se não mais. Eu adorei como ficou o Dumbo no trailer, cara. Ficou tão fofinho. Olha esses olhos, olha essas orelhas. Cara, eu espero que saia uma pelúcia dele assim depois. Eu vou querer muito. Eu nunca mais vou largar. Porque eu tinha uma pelúcia dele quando eu era pequena, sabe? Nossa, eu não largava aquilo, era meu brinquedo favorito. Então, se lançarem isso, cara, eu não vou largar aquilo lá nunca mais. Vai ser o meu xodó, vai andar comigo pra onde eu for. Enfim, pelas primeiras impressões que a gente conseguiu ter, assim, do teaser trailer, né? Cara, eles vão mudar um pouquinho da história, né? Aparentemente, até porque na primeira história, né? Não tinha, tipo, uma família pro Dumbo sem ser a mãe dele. Mas agora vai ter aquelas duas crianças e eu também o João sem braço lá, né? Desculpa, eu não resisti, eu tive que fazer essa piada. Amanda, inferninho, te aguarda! Aparentemente, quando o Dumbo nasce, né, tipo, os humanos, né, no caso, as duas crianças e o cara, elas já acham lá ele no meio do feno, já vão, tipo, botando ele na família, assim, no circo. Então, provavelmente, nesse filme aí, ele não vai ser tão zoado, talvez, quanto o primeiro. Mas eu espero que aconteça pelo menos aquela cena lá, da, tipo, das crianças zoando da orelha dele, né, tipo, a mãe dando na criança. E aí, depois, ela sendo presa, né, foi o clímax do primeiro filme. Então, se isso não acontecer no segundo, acho que fica meio complicado, né. Mas, enfim, eu espero que eles mantenham pelo menos uma boa parte da história fiel original. Mesmo faça algumas mudanças, né, até porque a live action também é dirigido pelo Tim Burton, então inclusive isso me impressionou bastante, né, ser dirigido pelo Tim Burton e tipo não ser um negócio tipo creepy de terror que vai fazer a gente se cagar nas calças assistindo, no caso do Vinícius, né, porque eu não tenho medo de filme stop motion. Outra coisa que não apareceu no filme foi o Ratinho, que é amigo do Dumbo. Tão amigo lá no primeiro filme, cara, não apareceu no segundo. Claro, o pessoal falou, ah, é um teaser, cara. Ele não deve ter aparecido só ainda por acaso. Mas deve aparecer, deve ter ele no filme. Eu espero que tenha, sinceramente, porque, cara, sem aquele Ratinho o filme vai ficar bem estranho. Eu não lembro qual era o nome dele, mas, cara, ele é marcação no filme, sabe? Ele que incentiva realmente o Dumbo a fazer o que ele fez, sabe? Fazer aquele show. Porque senão, se pá, o Dumbo ainda tava na fossa sem nenhum amigo, entendeu? Então, é dose. Eu espero que não faça, tipo, esses humanos substituir o Ratinho, porque realmente o Ratinho é da hora. Enfim, deixe suas opiniões aí, o que você acha que vai ser do filme do Dumbo aí nos comentários, que depois eu vou ler todos, ok? Começaram a gravar Mônica Laços finalmente, cara. Eu tô, tipo, acompanhando desde quando eles começaram o processo de seleção. Então, cara, eu tô muito ansiosa por esse filme, eu gostei muito dos atores, principalmente da Magali, né? Porque primeiro que a Magali já é minha favorita. E segundo aquela menina também que tá interpretando ela. Cara, ela é muito fofa. E também a Magali, em Laços, ela é a melhor personagem possível. Eu tenho aqui, né, a gráfica de Mônica Laços, que é a primeira, né, que vai ser baseada nesse filme. Vão ter também mais outros dois filmes, até onde eu fiquei sabendo, né? E, né, o segundo aqui é o Lições. E também tem o terceiro, que eu não lembro o nome, mas porque também eu não tenho ainda, né? Eu só tenho aqui os dois primeiros, eu tô esperando abaixo o preço do terceiro pra eu comprar. Ou minha mãe me dá de boa vontade. Pra quem não sabe, realmente, esse filme que vai lançar agora, né, da Mônica Laços, que agora começou a gravar, é realmente baseado nessa gráfica. Então, se você já tem ou você já leu essa gráfica, você sabe mais ou menos como vai ser a história do filme, espero que eles mantenham realmente as essências dos personagens na gráfica e não mudem muito, porque acho que assim vai ficar bem legal. Até se vocês quiserem, eu posso fazer uma review aqui da gráfica, né, e falar também mais sobre o filme em um vídeo só. É só vocês deixarem aí nos comentários. Se vocês querem, tiver bastante comentário aí falando o que vocês querem, aí eu acabo fazendo. E pra quem não sabe também, vai rolar um filme, né? Vai rolar um filme da Turma da Mônica Jovem. Mas que até o momento eles estão, né, parados em seleções. Também os canais dos personagens do YouTube estão, tipo, bem parados. Tá realmente um negócio meio triste. Parece que eles desistiram do filme. Eles também não falam mais nada também sobre as inscrições que tiveram, né? Cara, eu me inscrevi. Era pra qualquer pessoa assim, né? No caso, adolescente que gosta de Turma da Mônica, né? Se inscrever, né? E, tipo, tinha que ter até 18 anos. Cara, na época eu me inscrevi, eu ainda tava com 17, eu já tô com 19. Vocês têm ideia de quanto tá demorando essa cáspita? 2 anos, Bossa Nova. 2 anos a gente tá esperando aqui quase. Dois. Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo de hoje, clica aí no sininho pra receber as novas notificações. Acompanha aí o canal, principalmente agora que a gente tá bem ativa. Eu não vou mais parar de fazer vídeo nesse canal. Vai ter pelo menos 2 vídeos por semana aqui. Na semana que vocês tiverem sorte, vai ser 3 ainda. Cara, se inscreve que vai tá muito legal e tá valendo a pena. É isso. Deixa o like. Eu fui! Me ativa.